Santa Luzia. Vamos lá. Thank you.
Hoje é noite de pizza. Já que sol está quente. Tentando salvar uma tartaruga. Que nome da tartaruga ali perdida. Oba! Boa! Nada! Qual é que é a sensação de ter salvado um tartaruga grinha assim? Ah, vai, pronto, vou esperar que ele torne a voltar.
Só vamos ao bem. Quatro chineses e um G3. Um par e meio. Quem acha que seja chinês?